legal passar um tempo hoje com a minha amiga e ficar um pouco longe do George. A Miranda trabalha na joalheria onde o George comprou a nossa aliança. Comissão, né, galera? Não tem outra explicação. Até o momento, pelo menos, é isso. Ultimamente, ele só me irrita. Nunca mais me comprou nada depois que eu cheguei aqui. Não comprasse o anel. Ia ter várias coisas. Imagina o que, que dá pra comprar com 75 mil dólares. As pessoas daqui são focadas naquele estereótipo de mulher russa que namora um homem americano só por causa do dinheiro dele. Mas fala pra mim, quem quer namorar um cara ferrado? E eu não quero. O que você tá pensando em comprar? Um colar de brilhantes. Um Porsche. Ele poderia fazer uma coisa pra reconquistar a sua confiança. Ele pode trabalhar mais e cumprir as promessas que ele fez pra mim quando me trouxe pra cá. Trabalho 18 horas, eu tô dormindo 2 horas por dia. O problema é seu. Você não tá conseguindo em 24 horas? Estende o dia. Era 28 horas. Aliás, por que você tá dormindo?